Olá a todos, sejam bem-vindos a mais uma corrida da STP Cup Series. Hoje vamos para a Armory Digital Super Speedway, para a Armory Digital 500. E hoje ao meu lado eu tenho o Henrique Paladino. Boa noite. E eu tenho Jonatas. Bom dia. Então a gente vai hoje para a Armory Digital Super Speedway, que é um Super Speedway feito pela equipe da Armory Digital, que é uma equipe conhecida por fazer mods de NR 2003. O último que eles fizeram foi de kart, sim, kart. Não, do kart, kart mesmo? É kart mesmo. Apenas. E eles são conhecidos por trazerem algumas pistas, como Abu Dhabi, para a NR 2003. Então, eles são conhecidos também por fazer o mod da ICR, que foi o nosso mod da primeira temporada, que tinha um monte de marcas de carro para escolher. Então, eles são conhecidos por ter um trabalho de qualidade bem, muito boa. Então, vamos para a corrida aqui. É a nossa segunda corrida de Super Speedway, eu acredito. Ah, é Super Speedway. É, isso aqui é um Super Speedway. Isso aqui é pé cravado, a pista inteira. Ah, lá é um ator. Mas aqui também quase toda a pista vira Super Speedway. Não importa se a pista tem uma milha ou... É, mano, o Bruce vai virar Super Speedway. Vocês conseguem ver aí pelo desenho da pista que ela é bem estranha. É, mano. Darley também chega com Indianápolis. O PC do Eric vai dar uma bela uma sofrida durante essa corrida. Medo. É, eu tô vendo isso aqui agora pra ver se vai ter esses problemas. Só pra garantir, porque eu não quero ter uma live muito lagada. É, tá lagando um pouco, eu tô sentindo. Não sei o que é o Eric mexendo nas coisas. E minha mãe começou a me ligar, nice. Tá. Just like I told these boys in the meeting, we're in the meeting, we don't need anything. Good picture. All we gotta do is just everybody care. Eu voltei agora, tô tendo que ir de fora, porque eu tenho que entregar a chave. Olha quem fez a polio. Eu não... Eu acho que é Lucas Tarasio aqui, o homem. Meu Deus, olha o 12º, Henrique. Eita. Olha o 8º. Mano, agora o homem preparado pra abandonar. Ei, vocês viram se na live tá muito lagado? Vou ver aqui. Ah, mano, tô entrando na live. Digamos que tá meio lagado, assim. Cara, tá me parecendo um pouco lagadinho, tô achando. O Eric vai em options. Ah, tá, ele tá mexendo Streamlabs. Ah. Ah, tá, justo. Eu vou pegar alguma coisa.
Voltei e tá um pouquinho lagado. É, reduz, reduz, reduz. Tenta dar uma reduzida nos gráficos mesmo, que é melhor, eu acho. Tava lá fora vendo o negócio, agora eu voltei. Então, pra gente reduzir dano, eu acho melhor a gente dar uma reduzida nos gráficos mesmo, pra garantir. Meu Deus, eu não fiz isso. Então vamos lá. É, tá no estrelinho, mas tudo bem. Vou só colocar aqui de vez no PC. Então, antes da coisa começar aqui, 100 segundos antes de começar, eu gostaria de perguntar, Henrique, quem você acha que vem pra ganhar a corrida aqui em Armory Digital Super Speedway? É um cara, Super Speedway, então tem que lembrar que qualquer um pode ganhar, basicamente. Sim, mas eu vou apostar no Kurt Busch. Provavelmente eu tô zicando. Kurt Busch! Mas... 45 da Monster. Jonatas, quem você acha que vem pra ganhar a corrida de hoje? É, deixa eu ver aqui a tabela, já esqueci. Tabela. Tabela não. Como é Super Speedway, eu não acho legal você ir pela tabela. Baixa a parte de baixo aí, Eric, please. Eu aposto alguém lá de baixo. Eu tenho certeza que alguém lá de baixo vai vir. Olha, eu acho quem ganha, talvez o... Vou apostar arriscada de novo. Acho que quem ganha é o Corey Ware, vai. Eu sabia! Sabia que ele ia apostar no Corey Ware. Então... Janta Zeta aposta em Corey Ware, número 36, que tá lá em 39º. Eu não vou dar aposta porque eu acho que vocês... Ele morreu no quadro e não fez volta. Eu não vou fazer apostas porque vocês sabem a minha sorte em apostar em alguém. Não é das melhores. Então... E apostar no Kent, mas não. Ei, Vitor, vamos lá então, vamos para a largada, os motores já vão sendo ligados e a gente vai para a largada aqui da 13ª corrida da STP. A gente já tá chegando nos playoffs, então vai ser bem interessante. Olha como é o pitch dessa pista. Meu Deus. Banking, basicamente. Apenas. Dá pra ver que é uma pista bem maluca, né? Se a gente for parar pra pensar. Só de olhar pro pit, a gente já consegue perceber que já é bem estranho. A pista. O nome da pista é Xbox é 500, mas o patrocinador da PS4 ali. Que legal. É. Tem muito patrocínio legal. Da Halo pela pista, tem um monte de bagulho. Simplesmente Xbox patrocinando. A Xbox e PlayStation patrocinando a corrida. Na mesma corrida. E alguém tá ligando, peraí. Meu Deus. Ok, era só o telemarketing, perdão. Parece que tem alguém me ligando. Enfim, a gente vai para a largada aqui em Armory Digital Super Speed. É um nome chato, porque é muito grande. Um Super Speed do tamanho de Talladega, só que totalmente assimétrico. Então vamos lá, então os pilotos vêm para a largada. Lá vem eles. Passando aí pelo tryover, porque é uma pista, uma mescla de um monte de coisa. O Eric foi arrumar coisa do Streetlabs. E... Green Flag! Do Streetwad já.
Bandeira verde aqui em Armor Digital Super Speedway. Foi uma largada até que ok da galera da frente, mas a gente sabe que como é Super Speedway, não dá pra se basear muito em largada. Tem galera já fazendo tri-wide ali. A galera da frente ali já vem se mantendo por enquanto. A galera não tá tomando tanta velocidade assim. Eles vêm passando por mais uma curva do oval. Um oval meio deformado. Ah, não. Eles vêm se mantendo, não vem rolando muita troca de posição, ó. A gente veio o pack todo. Não vem rolando muita troca de posição. Tem four wide ali rolando lá atrás. Lá Pode. Vem. Olha ali os Pode, dois deles lá disputando. Four Pode, wide pela segunda posição. Four wide. Galera ali, quase five wide ali atrás. E o George Russell vem pra manter, hein? George Russell na liderança por enquanto. Lá vem o Ayrton Senna. Ayrton Senna já editando pelo número 14. Eles vêm passando pelo oval. E Ayrton Senna vem na liderança, sendo empurrado pelo 14. Com a pista longa, tem que se basear, porque ainda vamos pra outra curva. Lá vem eles, já tem mais um 4 wide ali, a galera totalmente wide. Olha ali, 3 wide. Olha aqui, devolve. Por enquanto, uma largada bem limpa, né? Parece que as pessoas estão tomando bastante cuidado. Eu acredito que nessa pista aqui vai ser um pouco mais difícil de ter amarela, pela maneira que a aí pilota. Eu quase vi. Sim? Então tá. Eu quase vi uma aí capotando, mas tudo bem. É. A galera agora vem já tomando um pouco mais de calma. É o número 14 que vem na liderança, John Terrell Carter. Meu Deus. Olha ali a galera. O Terrell Carter sempre parece que tem um carro pra vencer em Super Speedway, né? Tanto desde a Season 1 ele parece que tem carro pra vencer em Super Speedway. Lá vem Hélio Castro Neves, que tá em 35º na tabela. O campeão da Season 1 não vem tendo uma temporada pra se lembrar. Ele tá se adaptando. Se adaptando. Se adaptando aos carros Ford. E lá vem o número 15 do Lewandowski. Aliás, notícias envolvendo equipes como a Razor, né, que é a equipe do Lewandowski, vão vir lá pela parte dos playoffs. Então fique ligado que a gente já vai ter notícias envolvendo essas equipes. Lá vem o 15 assume a liderança. Lá vem o Ross Chastain, juntamente ali do Corey Ware. Ah, quem já chegou. Eles vêm seguindo ali. Meu Deus. Olha a galera, 4 wide, vem pro 5 wide, quase. Brad é assassino. Olha ali, meus amigos, 4 wide. Meu Deus. Aí não parece que vem muito pra se matar. Estão o quê? Quase 189, 190? Tem então, aí. Como é um restrictor plate? Oi, Henrique? O líder, quem que tá? Ah, o Lewandowski. É o Rochester, 99. Pessoal, lá veio o Deus. Com medo do meu Chastain na ponta. Eu acho que não vai ter yellow essa corrida, incrivelmente. Talvez alguma coisa no pit, sei lá, mas talvez a gente não tenha yellow. Vamos ver. Vai lá, alguém bate na saída do pit. É, se yellow só por falha. Foi incrível isso, nossa, sensacional. A gente conseguiu fazer a zica do Plaza.
Parabéns. Puxa! Lá vem o Peg! Lá vem! Cara, bandeira amarela! Lá vem o Rochester na liderança por enquanto! Vamos ver quem vem pra liderança aqui na Yellow Flag! Acho que vem pra ser mesmo ele, hein! Lá vem o Rochester em 4 wide na segunda posição! Eles vêm ali no, na parte do Trial! Deus, Júlio, e vem pra ser Rochester na liderança! Rochester na liderança na Yellow Flag! Vamos ver o que aconteceu! Acho que deu pra ter uma ideia ali mais ou menos do que rolou, mas. Mano, deu um Júnior. Largou em 12, Power, brigando. Ei, deu ele ali, o líder do campeonato. O líder do campeonato tá envolvido. Os dois, na verdade, ainda dois que estavam brigando. Ih, Queen Alfie. Why I'm not surprised. Enfim, Will Power envolvido, Lucas Aracil. Lucas Aracil, onde tá Lucas Aracil, que não parece ter sido envolvido. Já Elson foi envolvido. O Brandon Brown levemente envolvido. Well, Nick Namazep envolvido. O Tarassi que ali atrás consegue sobreviver sem muitos problemas. Ah lá, mano, o Logan fazendo cosplay de Atlanta. E, os dois acabaram se roscando e foi. Levaram o Joe e levaram os dois carros da Jota Racing. O número 5 do Thiago Coelho, que também tá brigando pelo título da temporada regular, não vem tendo problemas. E o Jair escapou. O vencedor da temporada regular vai começar o playoff com ponto bônus, que nem na Rio Real? Vai. Tanto pelo título, mas também pontos bônus vão ser dados tanto por a cada vitória, a cada top 10, a cada top 5, a cada top 10. E também quem tiver mais roda liderada vai ganhar bônus points. Foi um acidente bem pequeno, né, se a gente considerar o tamanho de um Super Speedway. Então, em geral, assim, não foi algo deveras complexo de se ver. Dá pra ver que... Exato. Se fosse um acidente com 30 carros, o FPS do Henry no Daytona, do Eric não teria sobrevivido. Daytona, Então, volta 6, agora volta 7, na verdade. Volta 7. Acho que agora vai ter as paradas. Não, acho que não. Vai. Não vai. Vai ou não vai? Vai. Todo mundo parado. Todo mundo. O Rafa abandonou. Aliás, tem... Acho que ninguém abandonou. Acho que não foram danos tão graves assim. Já eu até capotando não abandonou. Medo. Enfim, uma nova feature que a gente tem aqui é a gente vendo os últimos acontecimentos das corridas, a gente decidiu usar um programa chamado Better Cautions, que a gente vai começar a utilizar para retirar as colisões do pit, ou seja, não tem mais chance de a gente ver aquele Big One que a gente viu em Central Plains lá no pit. Os carros agora não vão se colidir. Cara, eu fiquei com a minha imagem na minha cabeça na corrida de Charlotte, que o Keselowski passou reto na entrada do box e encheu o muro. Aí, ó. Ah, lá, mano. Eles não vão se colidir. Ativa o modo da Code Masters, não tem coisa pro pit. Modo online da primeira. Mas ainda assim os bots vão tomar a noção um do outro, sabe? Eles vão ter a noção de que tem um piloto ali. Eles só não vão se tocar. Mas. Estratégia. Exato, porque foi meio que no início da prova, né? Então o pneu eu acho que não é um problema pra essa galera em geral. Alguns pegaram 4, alguns pegaram 2. Como é Super Speedway, Super Speedway na maioria das vezes só precisa de 2 pneus, que é os direitos. Dificilmente você vai ver alguém tomando esquerdo em questão de pit pra estratégia diversa. Cara, dava pra pegar esse pit de Armor Digital e fazer um Speedway, pô. É isso, GG. Pega só a parte do pit e faz um Speedway. Certinho, pô. Aí. Stonks. Não de gente rápida demais. Ai, meu Deus. Ninguém bateu. Aí, quando quase tinha a traseira do Diniz. Dale mata no poderoso, Dale tirando sua competição. Will
ficou no pit, o Jaelson também, o Jaelson que capotou. O Dale teve... Tá aí que... Tá onde? Eu acho que o Dale abandonou, hein? Se pá. Caramba, será? Não. 32. Então, considerando tudo que ocorreu, o Dale saiu no lucro, né? Que ele, além de tirar os caras que estavam brigando com ele pela liderança do campeonato regular, agora também tem mais gente chegando no Tarasiuk, que é o líder da temporada regular, até agora. Tarasiuk? É estranho pensar que o Tarasiuk é o líder da temporada regular. É o 12 talento. O 12 tá um gosto. É. Eu acho que o 08 não vai ter condição de continuar na prova em ritmo rápido. Vamos ver na largada. E o 12, ok, 12, ok, né? Olha o Logan. Três aí voltando ali. Meu Deus. Dando é all ali pra eles deixarem a galera passar. Deixar o Logan. É, exato. E o 08. J Racing que vem não vem tendo uma segunda metade de temporada regular muito competitivo, né? Tipo, ainda assim, eles ainda têm o... Na verdade, não. O Jaelson tá ali brigando por uma vaga. Em 13º, e o Logano realmente decaiu durante a temporada, tá em 19º, ainda tá em contenção de playoffs, mas tem que começar a abrir o olho, principalmente nessa parte da temporada, aí o 12 parando no bloco de novo. Tem que tomar mais noção agora nessa parte da temporada, principalmente porque estamos chegando numa parte mais avançada. E quando tiver os playoffs, vai ser bem interessante ver como é que as equipes vão se adaptar para esse estilo. Vai ser a primeira temporada com playoffs. Então, e a vantagem também do cara que tá dentro do playoff para o cara que tá fora. Então tem que ficar esperto. Isso aí é uma volta liderada. Isso aí é uma VMR. Tem que tomar cuidado. Falta então, quantos playoffs, né? Vamos para a relargada. Aliás, deixa eu perguntar pra vocês, o que vocês acharam dessa largada? Ah, foi interessante aqui. Pelo menos até o acidente. No início tava normal até esse acidente. A gente vai ali chegando para a reta principal, onde o safety car vai entrar nos boxes, e a gente vai para a relargada. Vamos para a volta é 11. Pera aí, mostra o chat de novo, Eric, que eu não vi. Se liga, pô. Se liga no FPS do pai. Lá vem eles. Vão tomar a green flag e a gente terá a relargada. Lá vem eles, passando pelo Trioval, sendo que tem mais de 3. E Green Flag, bandeira verde aqui em Armory Digital Super Speedway. Uma boa largada do 25 ali, o 14 vem também, lá vem o 14 para cima do 99. Lá vem Jordan Terrell Carter para assumir a liderança da prova. Jordan Terrell Carter vem para assumir. Eles vêm passando ali. 14 acima da liderança, o 48 vem ali já atrás, o número 36 vem ali também tentando pegar o vácuo. Lá veio o 15, o 48 vem, o 48 vem no meio, Tri-Wide pela liderança da prova, Tri-Wide, Jimmy Johnson. Finalmente, Jimmy Johnson na frente. Olha ali o Jimmy Johnson. Exato. Aí, começou. 15 da clear. Lá vem o Felipe Nasser. Já vem por dentro ali. Tri-wide pela segunda posição. Four wide ali. Já quase o 99 ficando na saudade. 54 e 14 tocando um pouco ali.
O 48 já fica um pouco mais pra trás. O 19 vai pra, quase pra linha azul e preta. Não é yellow aqui, né? O Lavio 23 pra cima do 15. Felipe Nasser aqui também vendendo uma temporada do bicicleta. Oi, Henrique. 802, agora o 69 desceu também. É, exato. Um 4 wide ali. E yeah, essa galera aí tá rápida, não. É. O 12 talvez esteja. Perderam o vácuo. É, eles podem ter perdido o vácuo. É, eu acho que é. Vamos para a liderança, ver como é que tá as coisas, meu amigo. Vai ter amarela de novo. Wide, meu amigo. Meu Deus. Olha o Scott McRindo. Exato, acho que também, acho que realmente não vai demorar, não. Olha ali, for wide, o número 54 tá liderando, tá nem com quem vem aqui. Ah, não. Olha ali. Tô com medo do Leclerc. Lá vem eles, for wide, for wide. Continua o for wide, ai meu Deus, ai meu Deus. No breath. 69 é o líder, mito. Olha o outro for wide, olha o tri-wide na liderança. Tri-wide. 69. Vai, 69, ganha aí pro Dumel. Felipe Fernandes tentando brigar pela liderança. E o FPS do Eric morrendo. A galera fazendo for wide. Meu amigo. Meu Deus. Chega a ter 5 wide. Né? Exato, chegou. Ai, meu Deus. Falei, Bush, meu perdeu o vácuo. Eu tô ouvindo o que vai acontecer outra batida. Meu, não fala isso. Olha, agora. Entre wide e for wide. For wide, ali o número 5. O número 5 não pode estar se botando nesse tipo de risco. O cara tá brigando pela liderança do campeonato. For wide. For wide, meu Deus. Ah, meu Deus. Olha ali o número 7 tem na run. O número 7 tem na run. Ui, eu acho que agora vai ter. Acho que agora tem merda. Ui, quase. Ainda não. É, vai sim, vai sim. Alguém... Ah, o Russell tá aí. Lavi o Russell. Lavi o Russell. Nossa. Russell. Forward continua. Lavi o Grosjean. Grosjean brotou. Ok. Boris dead. Oh, Boris dead. Rapaz, lá vem. Ai, papai. Meu divino Cristo, for white, deep for white, boa deep white. Isso tá lembrando muito Talladega, quando tinha aquele package do for deep wide. Tá me lembrando muito esse tipo de corrida. For deep wide, exato. Antigamente tinha mesmo for wide na vida real. Lá vem o Joseph Newgarden ali tentando passar. Os Wings Picks eram melhores que os atuais em Super Speedway. Só em Super Speedway mesmo, porque no resto era uma merda. É. E o Jaelson parando no box, eu acho que seria bom ele abandonar já. Queria trocar pneu. Ele não tem ritmo pra continuar, eu sou... É, né? Eu acho que ele será que vai voltar. É aí, eu acho que vai vir um Kevin LePage, hein, galera. Vai ai, vir um LePage, hein, quem tiver por dentro vai se ferrar. Joseph Newgarden. Bora 69, ganha aí. Newgarden é maluco, Newgarden é psicopata. Newgarden, na liderança. Não mostra já, eu saí do negócio. É, já passou. Ai, papai. 3D behind! Meu Deus! 3D behind! Meu Deus! É agora! Ah, papai! For Ride! Hickenberg está aí. Apenas. Azul e preta. Lá vem Hélio! Olha, já ficou já pegando vago! Meus amigos! Olha o 14 voltando. For wide ali. Ai, ui, meu divino Cristo.
25,90 tá zero. Com essa corrida que a gente tá tendo. É, mano. Qualquer momento pode ter amarela. Ou não. Olha aí quem apareceu também na frente, o Gordon, né? Tava sumido. E o Toddy. Toddy também. Não, o Toddy ganhou a corrida aí. O Toddy tá na linha preta, hein? E... Triwide na segunda posição. Triwide. Ai, papai. Lá vem. Já vem ali o Jeff Gordon. Lá vem o Gordon. E Gordon assume a liderança da prova. Gordon assume a liderança da prova aqui em Armory Digital Super Speedway. A galera no 4-wide ali, meu amigo do céu, e o pack continua. Lá vem Thomas Müller. Thomas Müller, que já ganhou corrida. Por incrível que pareça. E lá vem o Toddy. Lá vem Toddy Speed. Lado a lado, a galera quase se matando lá atrás. O Tarasyuki, Tarasyuki brotou. Quem lembra do Tarasyuki largando na pole e explodindo o motor na primeira na volta de apresentação? Bons tempos. Não. Bons tempos. Oi. E lá vem ele. Falando nele, lá vem ele. E lá vem o ele. O Toddy dá um bloco. O Toddy dá um leve bloco. Mantém a liderança, lidera a volta. Lá vem ali o Nico Huckenberg. Lá vem o Huckenberg. Caramba, verdade, velho. O comeback sumiu muito nessa temporada. Entender. Exato, lá veio o José Lucas ali também. José Lucas que ganhou a corrida em Pig's Creek. Olha ali, lá veio eles. Triwide pela liderança, será? Triwide? É. Se o José Lucas conseguir colocar mesmo por dentro, ele não consegue. Não. E Nico Huckenberg pra liderança da prova. Olha essa galera. 4-wide, meu amigo. Nossa. Lá veio o Toddy teve a run, A galera, 4-wide, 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 o Toddy foi no muro. O Toddy tá no muro. 14, ih, o 14 foi. É, ele foi. Ele tá no... Meu Deus. Ih, rapaz, o pack deu slowdown. Mas a gente continua. Continua, não tem aula, não. 14 se emocionou. Ih, grande parte do pack agora se lascou. Exato, relaxa, Eric. É só essa corrida, cara. Relaxa. É só essa. Depois o seu PC pode voltar a descansar. Meu amigo, galera do céu. Bora parando com isso. 4-wide ali. Ai, ai. Vem o 7. O 19 na liderança, José Lucas. Já vamos daqui a pouco pra metade da prova. Ah, vem o Guedes. Ah, ele subiu. Lá veio o Frederico Guedes, lá veio. Olha o Müller, olha a run do Müller. Olha o líder do campeonato. Olha o PC do Eric pedindo arrego. Epa! Acidente lá atrás! Acidente lá atrás, o Eric mudou de tarde. Mudou de. O negócio e teve acidente lá atrás. Eles vêm agora pra tomar a Yellow Flag. Quem vem pra liderança? José Lucas lidera pra Yellow Flag. Vamos ver o que aconteceu, que foi forte. Foi bom. Foi um acidente pesado. Não. É triste, triste. Eu pensando que a gente ia brigar pro playoff, vai sim, Alan, confia. Que é a... Ih, Kurt Busch envolvido. Mano. Boa. Nossa, fumaça. Ih, rapaz. Big One. Big One. Começou. Aí, o New Garden e o Busch. Ai. Ai, o Thiago Coelho. Ih, rapaz. Caramba, o Brujinho salvou ainda. Só. Não, filho, o Kenseth parou o carro de um jeito que. Tá preso, mano. O Kenseth ficou preso na inclinação. Vamos ver. O 37 moveu em cima do Bush. Aí o Bush ficou preso.
Deve ter achado que... O 06 não parece ter dano forte, o 06. O 06 não parece ter dano forte. O Grosjean tem dano forte? Bem, dobrou fazendo drift, draft. O Grosjean é porque ele ficou freando, né, então... É. Não teve ninguém que passou ileso, eu acho. Sei lá. E o Thiago Coelho, que já não tava tendo uma boa corrida, piora mais ainda, né? Aí ele enche a traseira do Kurt. Agora sim, vamos ver gente bem lenta. Vai dividir o pack em dois. Aí. Exato. O cara teve que mover o 14, basicamente. É, o Dunn tá em moderado, então talvez não afete tanto, mas ainda assim. É. É de se observar. Então lá, então a galera daqui a pouco já. A galera vai pro pitch essa volta, basicamente. É, Jimmy Jones, é, essa galera lá do Deltou, é. Mais uma vez, Jimmy Jones não tá muito forte. Um monte de gente vai cair e volta atrás, eu acredito. É. Principalmente pela distância. Que foi o acidente, tipo, da pro pit. Estamos na metade da corrida, basicamente. O que vocês estão achando dessa corrida até agora? Ah, cara, a corrida tá bem disputada. E, tipo, isso tá fazendo uma cena muito boa. Aí, mas eu tô achando que vai ter mais mil anos, assim, cara. Ficou fora. 12. E ok, o Will Power ficou fora do beach, tá. Volta atrás. Eu não duvido nada que os Big One tenham acontecido simplesmente porque você e o Eric falaram que não iam até o amarelo. É provável também, possível. Veio todo mundo pro beach. Exato. Já tem alguém saindo? A galera parando e tem gente que vai colocar sua gasolina. Tem gente colocando sua gasolina. Meu, depois é um pneu furado e não sabe por quê. Desculpa, Gudinho. Vamos colocar Pirelli capa a capa. Ah, não. Aí vai ficar vai muito, velho. Melhor, mano, coloca o pneu Michelin aí nos óculos. Ah, foi pneu Bridgestone, pô, pneu de pedra. É verdade. Pneu Bridgestone de 2005. Apoio, hein? Apoiamos. Apoio. Tá bom. Apoiamos. A gente tem que usar a zebra e a curva do oval. Exato. Tá, então. Eu acho que os. É, ok, então Frederico Guedes. Ainda é o líder. Ah não, pera, o José Lucas era o líder. Era ele, parece que... Ih! Cada um fazendo trio ride na cena do pit. Eu acho que a equipe dele não teve um dos melhores pits, caiu ali duas posições. Caramba! Ah, estão parando. Sei que o cara já tava fazendo esse bagulho sozinho. Eu não tava lá atrás, vai parar. Legal. É, essa galera aí toda tá basicamente ferrada na corrida. E vem a galera parando aí. Se ficar daqui a pouco já vai entrar nos boxes. Nossa, a galera lado a lado, meu Deus. Os caras demoraram uma volta pra sair do pit, caramba. A galera voltando ali.
É, pior. Dá, acho que dá pra só colocar um lap mais, não. Lap mais acho que funciona. Exato. E se, se é o, não, só o 12 que precisa duas vezes. O 06, o 06 não, 08. É, não, não, é o 12, é duas. É, o Ed vai ter que voltar pra trás do pelotão, porque dá uma volta atrás. Então ele pode me falando dele que ganha o Wave, né? É o 06 e o... É, o 06 e o 12. É, galera, bora passando aí, né, galera, por dentro? Ninguém por fora, pelo amor de Deus. Galera passando bem devagar, bem devagar. Caramba. Bem devagar. É, e ela não tem acidente, graças a Deus. Porque a gente acabaria de ver o 06 voando, basicamente. Acho que é um 14. Ih, 14? 14 só tá com problema, eu acho, sei lá. Ele não tá volta atrás, o bagulho. Foi o wave automático do... Ah, é verdade, wave. Eu acho que foi do Better Cautions. Se o Better Cautions desse... É... eu acho que se o, a gente pudesse fazer, sim, não, se o Better Cautions desse overlap na, no quesito de largada double line, tipo double file, eu acho que ficaria bem interessante as largadas. Ah, mas aí é um sacrifício necessário, né? Capa, capa. É. Na vida real também é assim, logo, capa. Capa, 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 capa. Eu acho que dá pra fazer double line quando é, tipo, largada nas últimas revoltas. Porque aí, ao menos, deixa um pouco mais interessante. Enfim, você ficava aí para lá. Capa. Enfim. Safety car daqui a pouco vem pra entrada nos boys, aí vem entrar agora, porque eu não tenho referência nessa pista porque tá tudo desligado. Exato, já vamos dar os waves. Não é o 12 não? Aqui tô dando volta ali pra todo mundo. A gente vem aí, por enquanto a galera vem se mantendo bem comportada, ninguém batendo em ninguém, todo mundo single lá e é, daqui a pouco a situação já fica um pouco mais frenética. Lá vem Thomas Müller, lá vem ali ele pra cima do Frederico Guedes. Vamos lá, o Eric vai acabar de dar o wave em todo mundo agora. E enfim, lá vem eles, mas agora já tem trio white se formando. Lá vem Thomas Müller para a liderança da prova. Thomas Müller vem na liderança, já tem trio white ali brigando pelas posições. Dá pra ver agora que a gente tem um pack bem inferior comparado a antes, né? Dá pra ver que pouquíssimos carros estão nesse pack. Olha ali o Thomas Müller, o Frederico não desiste ainda. Então, Henrique, o 12 e o 06 se envolveram em acidente, o 02 também. Então todos os seus carros foram envolvidos em acidentes. É... eu acredito que... o... todo mundo tá tem dano considerável, eu acho que... eu não sei se os pilotos vão conseguir voltar assim pra disputar. Enfim, lá veio o Rochester, Zikosh. A gente deu uma zica muito boa, eu e o Eric. Nós dois ficou falando que não ia ter Yellow e na volta 6 teve.
Enfim, Frederico Guedes manteve a liderança. Lá vem o Rochester brigando ali para tentar assumir. Lá vem George Russell para brigar ali pela liderança. Olha ali, lá vem o Russell. Lá vem o Russell, por dentro. Por dentro, Russell. O Peck, por enquanto, vem se reformando, vem se reformulando. E George Russell assume a liderança da prova de George Russell. Lá vem o Rochester ali. Olha ali a galera se movimentando para fazer a ultrapassagem. O George Russell concretiza a manobra. O Rochester vem ali atrás. O Rochester que ficou conhecido na corrida da vida real em Atlanta por não ter feito muitas amizades. Ah, não. Todo mundo, basicamente, Henrique, porque foi. Basicamente, na verdade, não, foi o Will Power de início. Mas aí depois esse último acidente que a gente teve envolveu todo mundo dessa equipe. Então meio que, né? Obrigado. Não me bana, por favor. Enfim. George Russell aqui mantendo uma liderança confortável no momento. Vem estabelecendo uma liderança por enquanto um pouco confortável. O que vocês estão achando agora depois dessa relargada aqui da corrida? Rick morreu. Pra mim, eu tô achando bem mais tranquila. E também dividi em três pelotão. Os carros mais lentos e os que tiveram um negócio. Se envolveram. Acho que vai ter alguns aí que vão tomar o... Um DQ. Enfim, o Russell conseguiu abrir de algum jeito pro pack. Ele tipo, teve uma run absurda e conseguiu abrir um gap gigantesco pra galera. Olha quem tá em terceiro, é o Corey Ware, hein? Corey Ware em terceiro. E o Corey Ware vai por fora, não, ok, ele não é burro. Meu Deus, eu faço um lado ali. Olá, vem Corey Ware, a galera, meu Deus, four wide aqui. É o Takahashi, McLaughlin, Mazepin e o Kimi Raikkonen. A galera se tocando ali. Eles indo triovo, que não é um triovo, mas tudo bem. Galera fazendo movimentação. Olha o carro no Rev Limited. Talvez algum motor story, hein? Só queria avisar isso. Talvez algum motor story de não aguentar ficar no Rev Limited. Bah, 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 bah. Eu não acho que isso seja muito confortável. Olha o Peg que se formou ali. Basicamente cortaram a galera do Peg, né? E lá vem Corey Ware. Corey Ware vem pra liderança da prova. Corey Ware. Não me surpreende. Ai, mais uma vez chegou o Tudo Speed. Lá vem o Guedes de novo. O Guedes tá vindo pra jogo. E o Peck vem chegando. Lá vem o Felipe Nasser. Lembrando, o Todd e o Nasser são companheiros de equipe. Só pra avisar. Então eu acho que seria bom se eles trabalhassem em equipe, né? Mas não sei se vai acontecer. Ah, não. Era pra ser capa. Ai. Enquanto isso, o Triwide ali pela segunda posição, não, terceira. Lá vem Frederico Guedes com a run. Lado a lado continua. Por enquanto, o green flag ainda. Four wide ali, o Scott McLaughlin vem numa missão. Vem numa missão, Scott McLaughlin. Lá vem ele, 3-wide. Não conseguiu. Mas ainda assim fiz ótimos avanços ali, Scott McLaughlin. O Peck já se formou mais uma vez. O outro lá de trás ficou na saudade. Ele errado, perdeu o vácuo. Olha aí, o 3. Ele tá na terra de ninguém. Ele não vai. Olha ali, o Corey Ware e o Frederico Guedes brigando lado a lado. Corey Ware lidera a volta.
Lá vem Miller, lá vem Miller, lá vem Nikita Mazepin. Olha o Mazepin, olha o Mazepin. O Thiago Coelho brotou do nada. Um monte de galera brotando aqui. Olha ali. Exato. E olha ali o Guedes tentando dar o bloco for wide. For wide. Pela terceira posição. For wide. For wide. Ai meu Deus, ai meu Deus, ai meu Deus, ai meu Deus. Meu Deus. Voltou normal, trio wide. For wide ali pra outra rapaziada. Lá vem eles. Ai meu Deus. O Frederico Guedes não tem muito pra onde ir. Ele tá meio que encolhido. Quase 5 wide ali no meio. É 5 wide. 5 wide, meus senhores e senhores. Um breve, mas icônico 5 wide, meus senhores e senhores. Meu Deus. Lá vem Tarasuke. Tarasuke brigando. Tarasuke brigando. Chegou ali também o Caio Bush. O banco esse Super Speed é relativamente grande. Então, pra você dar a volta em alguém, demora um tempo. Trio wide. Oh. Triwide mais uma vez. Triwide já tá ficando comum aqui já. Oxi. Pits, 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 pits. O Guedes quase rodou. O Guedes quase rodou. É, segurou. E assim desmanchou o pack. A galera parando agora. Eita, mas não eles, é boa não. Eles só vão até a volta 54 por aí. Então é só como é yellow que eles conseguem manter. Talvez Fuel Mileage, exato. A gente vai ter um Fuel Mileage muito provavelmente aqui. Corewer na tem liderança. Essa galera que se manter mais tempo fora da pista vai ter uma boa vantagem, acredito eu. Também acho. Lá vem o William Manou pra assumir a liderança. Essa galera aí já vai parando. Ah, boa, galera, parou. Ficou o Corey Ware sozinho na liderança agora, que maravilha. Ficou ele e ele lá. É, mano. Essa galera que tá ficando fora, talvez seja a pessoa que possa vir pra ganhar, talvez. Aconteceu alguma coisa enquanto eu tava fora? Uma possível chance de um Fuel Mileage em um Super Speedway. Por quê? Aconteceu. Porque um monte de galera tá parando e tem uma outra galera que tá fora da pista e a gasolina dá mais ou menos 15 voltas. Não tiver uma amarela, né? É, exato. E acabou a gasolina do Corey Ware. Acabou a gasolina do Corey Ware. Acabou a gasolina. Só que ele vai parar. Ele teve muita sorte que ele conseguiu parar no box antes da gasolina dele acabar. E se a gasolina acaba uns 300 metros depois, era amarelo na certa. Exato. Se ele passa reto ali, é com certeza. Lembrando que como a gente não consegue colocar no clipe, aqui pode estar acontecendo tox. Que não é muito agradável. Até então, então esquece. O que eu falei foi completamente refutado pelo Eric. Sendo refutado. Sendo refutado. Mano William, esse Mano William, boa Henrique, gostei. Mano William. Muito bem. Tem o código Air também. Jorge Russo. Meu Deus, qual vai fazer outra passagem por fora na saída do pit? Olha o Corewer. Será? Ih, Russell. Vai não. Vai. Vai. E foi. Olha pra frente. Ai, papai. Respeitaram. Que milagre a galera respeitando a galera voltando, né? Que milagre. Respeitaram agora, porque tem esse packzinho aí da Famoila. É. Ah, alguém vai se ferrar, hein? Caraca, como é Glovin, velho? Todo mundo já voltou na velocidade normal. Exato. Quem parou cedo se ferrou mesmo, velho. Ih, tá no faltão da frente. Não é comida, não é lugar.
Voltei. Nice. É, exato. Algo que não acontece com a galera daqui faz pistas na BBMC, né? Capa, capa. Que é o líder? Pior que a gente falou que é o líder. Quem é o líder no momento? É Eric Bortolas. Ui. É o 90. Eu acho que não é mais. Eu acho que não é mais. Eu acho que é o 23. Cadê o Cox? Ih, é o segundo. Ah, não, é o primeiro. Ok, eu tô ficando drogo. E lá vem o Nico Hilton. Cara, com o pack desse jeito, dificilmente vai ter uma yellow. Só se tiver quebra. O pessoal aí já estamos chegando na parte final da prova. Olha ali. Lá vem Nico Hülkenberg pra fazer a coisa de mais relevante que ele fez na temporada até agora, que é liderar. Uau. E Nico Hülkenberg assume a liderança da prova. Olha aí, atrás não chegando. O pelotão tá chegando mesmo. Eu não sei se eles fizeram um tandem. E lá veio o Mano William. Mano William vem. Grande lado a lado. O Nico Hülkenberg vem pra liderar a volta. Mas eu não sei se vai liderar por muito tempo. Lá vem o William Manou. William Manou. Lado a lado. William Manou vem pra assumir a liderança da prova. Tá lá ainda. E agora sumiu. Agora não sumiu a liderança. Mais ou menos até as. Meu Deus. O Russell tá ali ainda, nem fecha nem cheira. Lá vem Tarasuke. Tarasuke, o líder do campeonato. Por enquanto, tendo um resultado sólido aqui no Super Speed. O que é difícil pra líderes de campeonato, né, terem resultados consistentes em Super Speed. Lá vem Russell, lá vem Russell. Agora o Russell chegou. O Russell chegou com ódio. Meu amigo. Brad, pre-20 é fogo, Alan. Grande prêmio. Olha o Guedes. O Guedes vai. Eu acho que o Guedes vai. Ele foi. Frederico Guedes foi. Ele não tem medo do perigo. Ele é o perigo. Frederico Guedes assume a segunda posição. Tá vendo? Pegando vácuo. Lá vem ele. Esse Ford Mustang. Ih, rapaz. Chegou o Dodge. Chegou o número 63, George Russell. George Russell. Hélio Castroná. Este é o campeão P35. Grande. Lá vem Russell. Eu digo P35 na tabela. Ele tá em P35 na tabela, o Hélio Castro Neves. Não, eu tô falando na tabela de ponto, de pontuação. O pelotão. É, exato. O Lança só domina em super speed, hein. Que tá difícil. Olha ali, o Russell vem. E lá vem o Barrichello. Barrichello e Russell disputaram em Bump Drafting. Acabou sendo um photo finish que o Barrichello perdeu a corrida. Será que a gente vai ver uma outra dose dessa disputa? Vamos ver, lá vem o Dale Jr. Lá vem o Dale Jr. Lá vem Corey Ware. Corey Ware vem numa missão. Corey Ware vem numa missão. E Corey Ware vem pra liderança da prova. Lá vem o Hülkenberg ali atrás. Hülkenberg e Tri White pela liderança da prova. Eles passam ali. O Corey Ware lidera a volta. Mas vem pra ser Tri White pela liderança da prova. E vai ser Kyle Busch. Kyle Busch assume a liderança da prova.
Lembrando, Eric, que eu também sou fã do Kyle Busch, então pra mim, se qualquer um dos dois ganhar, tá ótimo. É, exato. É porque como os dois nutrem um ódio pelo Joey Logano, eu consigo ser relatable com ambos. E lá vem Ayrton Senna! Ayrton Senna assume a liderança! Por speed ali! Lá vem o 69! Do Felipe Fernandes vai fazer triwide, Scott McLaughlin! Vem no meio! Lá vem todo mundo! Triwide! Triwide pela liderança da prova! Meu amigo, estamos chegando na parte apimentada da prova! Ih, rapaz, tudo isso! Ih, rapaz! Não, mas o Peck tá longe ainda, o Peck tá longe. O Dominic tá sem vácuo. Brandon Brown não vem tendo uma temporada muito boa. Ele teve um início decente e depois foi só desastre. Mais um isolado. Lá vem ali Rochester. Rochester vem, meu Deus, for Wise. O New Guide tá vivo, hein? O New Guide tá vivo! E lá vem o William Manoel, o Mano William, Mano William. Lado a lado, meu amigo, ele assumiu a liderança, ele consegue liderar a volta. Lá vem Joseph Newgarden, ele tá vivo, o novo Jardim tá vivo. Boa. Olha o Dale Jr., olha ali, lá vem Joseph Newgarden, hein. Falta daqui a pouco, vai faltar 10 voltas pra dar a prova lá, vem Joseph Newgarden. O Peck lá de trás, ele decidiu ficar na corrida deles lá, tudo certo? Ah, não. É a divisão deles ali. Eles decidiram não ganhar. É tipo LMP1 e LMP2, pô. É outra divisão ali. É outra classe. Verdade. Não deu certo, suponho. Enfim, olha ali, lá vem o Felipe Nasser, número 23. Felipe Nasser vem no draft. Olha aí, rapaz. Três carros deram breakaway ali do pelotão. Ih, rapaz, meu lugar. Ih, rapaz. Lá vem ali o Felipe Nasser. Felipe Nasser, vamos esse, mano, esses três aí vão estar muito lascados porque o Peck tá na cola deles. Eles vão chegar e eles vão tomar passadão. É, o Newgarden principalmente, agora que ele tá lascado mesmo, porque o Russell colocou por dentro e ele não tem ajuda. Ficou na merda ali o Newgarden. É, e aí quando alguém poderia ajudar ele, o cara coloca por fora. Nice. É. E lá vem o Russell! Lá vem o Russell! George Russell para assumir a liderança da prova! Lá vem o Felipe. Eu tô achando que vai ter parada de novo. Chat! O 22 parando, é o Joey Logan, ninguém liga. Ninguém liga. Lá vem o 88. É, paradas novamente, é exato, paradas novamente, a gente vai ter a segunda rodada de paradas. Lá vem o McLaughlin fazendo forward, isso não é saudável, a galera já vem freando ali porque vem entrar no pit. Olha ali a galera entrando, ih rapaz. Rapaz do céu, é agora que quem tiver um pit crew minimamente decente ganha, hein. É e agora. Ficar... E quem vai voltar primeiro vai se dar mal. É. Já sabem que esses três não vão ganhar mais, porque eles vão ter nem vácuo. Vamos ver, a gente é mais um Super Speedway que tem o Phil Mylod. Foi Daytona assim também, se eu não me engano. Medo. Olha o pelotão da Rafa. É que nessa corrida não tem como o Logan ganhar, então já é um lado positivo. Ah, não. É, e tem um pessoal ali que só se distanciou, né? E com isso, Mano William vem pra liderança. Eu acho que vem pra parar agora. Justamente quando eles estão chegando em carro para dar a volta. E o Russell ficou fora. O Newgarden também. Olha aí, velho. Ó, a estratégia do Russell faz sentido, porque ele tem vácuo na frente. Mesmo que seja por... Ele vai tomar um bloco também. Ele cagou a estratégia. Ele cagou a estratégia. Não sabe dar pop-draft. Mano, eu tento dar a mínima justificativa pro cara fazer o negócio e ele vai lá e caga o negócio. Parabéns. É assim mesmo?
É, mano. Olha ele. Ai, ai. Tristeza. Ai. Tristeza é o que eu tô vendo ali atrás. Ah. Olha só aqui. Olha ali. Perdeu um vácuo na ação. Putz, o Coriwer perdeu um vácuo. O Coriwer tá isolado, mano, coitado. Parando ali a galera. O Coriwer continua mais uma volta. Não, parou. Parou, a galera parando, ok. Meu Deus. Será que se dá uma yellow flag agora. Seria bem análise. Mas é impossível. Será? Tá todo mundo susto. Olha o Tarasiuki. Caramba, Tarasiuki. Agora vai ter uma volta de pitch. Tarasiuki aí, né? Daquele pique, o líder do campeonato. Passando ali o Lucas Bonetti que não vem tendo uma temporada muito boa. Sejamos Hora certos. Da verdade, hein? Mas, gente, um box. Vai ser interessante. E a gente já tava. Já vai achar pra faltar 5 voltas para o final. Ah, ele, Boris. Boris esse. E ele é temporada Ih, rapaz! Mito. Rapaz! Será? Boris O Boris será que ganha? Eu acho que não, mas vamos ver. O César colocar combustível. Mas olha, se ele for um dos últimos a parar, ele provavelmente vai ter que ser um dos que menos vai ter que colocar. Acho que lembra que a equipe da Midnight não consegue colocar gasolina bastante a gasolina direito, porque eles conseguem perder posição até colocando só gasolina. Acho incrível essa equipe de pitch aí. Parece que o Bubu Wallace. Essa daí, hein? Ah, não. Yellow. Oh my god. Oh my god. É yellow, é yellow. Ih, rapaz, peraí. Ih, rapaz. 54 voltas. É yellow, é yellow, é yellow. Isso mesmo. Pior que eu acho que agora dava porque todo mundo parou pra gasolina, pô. Eu acho que agora dava. Mas eu não sei, eu acho que não vai dar green white checker. Dá não, pô, dá tempo. Então vamos ver. Só dá pensamento. Yellow Flag e meus amigos, parabéns, Boris Disse. Muito obrigado por ter proporcionado pra gente uma Yellow Flag. Tento imitar o. Quem vem pra ser o líder? É isso que eu quero saber. Quem vem pra ser o líder? Se tiver essa disputa. Aí não. E não. Líder é. É ele, George Russell. Caramba! Curioso. Ele mesmo vai dar conseguir. Eu acho que frente, vai dar pra dar face menos. Ih, mas que isso, Matt Casey? Que isso, Matt Casey? What the fuck, Casey? What the. Ok, dá wave. E aí? Face menos. É o Kenseth de todo mundo. Normal. É. Grande matemático. Vamos ver? É volta 55. Eu acho que. Se ele não, se ele não desligar na volta 56, a gente dá mais um pace menos na volta 56. E o Kenseth vai ficar ali mesmo? A gente vai dar o wave. O Boris Sage. O quê? Ele se arrastando. Tu bora, consegue. Boris Sage. Conseguiu. Vamos, bora. Consegue, mano. Usa o poder da VH pro homem que ele consegue. Bora. Pô, mano. Calma, dele tá parando. Que você consegue nesse carro. Ai, eu só preciso de um pouco. Falta pouco, mano. Bora, mano. Dá VH pro carro. Falta pouco. Não, não. Ai, não vai dar. 8, não. Não vai dar. Alguém empurra. Alguém. Não, cadê o McQueen nesse momento? Pra ajudar a lenda. Cadê? Alguém empurra essa merda. Não, pô, Boris Sedge no pique, velho. Boris Sedge, não. É, acabou. Cadê? Bora ver o resto do pelotão. Tô empurrando ele.
Pô, mentira que era ali, mano. Mentira que era ali, véi. Mano. Ah, não. Aqui, volta. 56. Dá um pace menos. Dá um pace menos. Ai, meu okay. Deus. White checkered. Aí. Ah, o Kenzie. Parou. O negócio do Better Call, John. Parabéns, Nazer. Mentira. Que medo, eu pensava que o safety car ia entrar agora, mano. Ô, na moral, deu um cagaço, é deu um leve final. Cagaço aqui, deu um leve cagaço. Leve cagaço. Quase. Eu tô com medo Hélio de que vai ser. O Hélio Castroneves se encontra, cadê? Coloca ali no Hélio pra gente ver a posição dele. 31º. Dá pra ver que o Hélio Castroneves não é um dos melhores pilotos de Super Speedway. Dá pra ver isso. Aí ele aparece em primeiro na última volta. Nem tem como, mano. Não é volta só. Não, P25 eu acho que já tem dano já, o Eric. P25 acho que já tem dano. É, tem complicado. Dano. Eu acho que tem um pouquinho de dano na lateral. É, tem um pouquinho de dano na lateral. Na lateral, não. Que eu lembro que tava envolvido no acidente. Enfim, vamos! Green, hein? White, Checkered, aqui em Armory Digital Super Speedway. Green, White, Checkered, GWC. Bora, hein? Ai, meu Deus. Eu tenho dois carros no Tamerson. Green flag, green flag, go! Green flag, aqui! Let's go. Ai, meu pai, e agora? Ih, rapaz, os dois tiveram uma ótima largada. Vai ser... Oh. Ai, meu... Vai ser uma reedição de... De Bob Drafting, será? Ah, lá vem ele. Ai, meu Deus. Olha o Corey Ware. Ai. Lá vem Corey Ware. Meu Deus. Meu Deus. Ah, mano. Wide. Ai, meu Deus do céu. Ih, rapaz. A gente vai para White Flag aqui! Ai, meu Deus! Meu senhor! White Flag aqui! Keep your foot in it! Será? Olha ali! Olha o Corey Ware! Se tiver ajuda, para de ir pro primeiro, mano. Para baixo, Corey Ware. Eles vêm, sai da curva. Corey Ware, acabou? Não teve ajuda, vai ficar no trial. Não tem mais. Lá vem Mano William, vem pra vencer aqui em Armory Digital. Ai, e é mais um ardido P2 para ele. É mais um P2 ardido, sofredor dele. Pera aí, já acabou? Acabou. Meu Deus, não, Corey Ware, não! F para nosso querido Corey. Vamos para o resultado da prova. Vai, pô. Enfim, vamos para os resultados. William Manoa em primeiro, Corey Ware em segundo, José Lucas terceiro. Scott McLaughlin em quarto, Rochester em quinto, Kyle Busch em sexto, Brad Keselowski em sétimo. O homem nunca existe. Brad Keselowski em sétimo, Cody Speed em oitavo, Joseph Newgarden em nono e Nico Hülkenberg terminando no top 10. Antes disso, vamos ver quem foi com a VMR, ô Eric, antes de a gente terminar, para eu dar o ponto bônus. E foi o 24, Jeff Gordon. Consegue o